A equipe realizava ali o patrulhamento de rotina, né? Avistou esse veículo com visíveis sinais de abandono, né? Próximo à lagoa. Não constava com alerta de furto ou roubo ainda, mas um dos integrantes da equipe tinha informação que esse veículo tinha sido furtado em data anterior. Então entramos em contato lá com o proprietário do veículo e ele deslocou até o local com as chaves. E como esse veículo não tinha sido registrado o alerta de furto ou roubo na delegacia, o veículo foi entregue direto ao proprietário. Qual que foi o procedimento da Polícia Militar no local, tenente? Levantamos as informações, né? De início ali a gente teve um pouco de dificuldade para encontrar o endereço, o contato da vítima, mas procurando melhor ali dentro do veículo, tinha documentos ali que estava constando ali o telefone celular, né, do proprietário. Então ligamos para o proprietário, ele compareceu no local, informou que esse veículo ele foi furtado no município de Cambira também durante a madrugada, mas que até o momento também não tinha registrado o alerta na delegacia. Vale se salientar, né, tenente, que a rapidez da Polícia Militar após, né, uma publicação na rede social, a equipe localizou o veículo. Exatamente. É claro que nós orientamos sempre, e o procedimento correto é logo você ter ali um bem furtado, no caso de veículo, que registre esse boletim de ocorrência na delegacia, ou até mesmo ligue ali 190 para que seja registrado o alerta desse veículo. Mas, como um dos integrantes da equipe tinha a informação, facilitou o processo também. 38!